Aí galera, ó, como o couro tá fininho, eu vou colocar dois corinhos para ficar mais grosso, tá? Então vamos usar 3 preguinhos. Aí é o suficiente. Vou colocar mais 2. Aí ficou perfeito, hein? Agora vamos colocar a corda. Aí galera, agora o berimbau já tá pronto. Ó, praticamente já estamos quase finalizando o trabalho, tá? Agora nós vamos armar o berimbau. Quero voltar a dizer para vocês, ó, esse material aqui, ele é feito do cabo da internet, tá? Já tem vídeo meu aí mostrando a versatilidade desse material. Então agora já faz mais de 2 anos que eu só uso esse material, tá? Então, isso aqui é o cabo da internet. Teve gente que falou assim que não dá certo, só que eu tenho a dizer que a espessura ideal para você poder fazer esse trabalho é de 0,7 milímetro a 0,8, 0,8 é o máximo. É a mesma espessura do arame do pneu. Então você vai substituir o pneu, nunca mais eu precisei ficar tirando arame de pneu, tá? Isso aqui é o cabo da internet. E então cabe a você saber escolher qual é o que serve, né? Não adianta você colocar um arame grosso, porque dá diferença na afinação. Tem vídeo meu aí mostrando a diferença da afinação de um para o outro, porque a espessura do arame é muito importante, tá? Agora você faz uma ferramenta dessa aqui, ó, faz um gancho, coloca aqui, ó, porque a primeira envergada é sempre mais forte, né? Já tô com as cabaças aqui no chão. Nós vamos casar uma cabaça, tá? Então, agora eu vou armar. O próximo passo é casar a cabaça. Então, você tem que fazer assim, ó. Ó, puxou aqui. Tirou essa peça aí. Essa ferramenta também é legal para você estar fazendo, para você poder envergar seu berimbau, tá? Então, ó, aí, ó, aqui já tá armado. Agora nós vamos casar a cabaça, tá? Deixa eu arrumar aqui, porque as cabaças já estão aí, beleza? Então, galera, você tem que ter várias cabaças, para você poder acertar qual você vai deixar, tá? Então isso daqui é um trabalho de sensibilidade que você vai adquirindo com o tempo que você pratica, né? Para você poder estar escolhendo qual cabaça você vai colocar no seu berimbau. Então tenho várias aqui, tem a média e tem os viola. Eu não tenho o gunga porque está em falta, mas vamos começar aqui, ó. Vamos começar por essa aqui. Então você tem que experimentar várias cabaças. Ó, essa daqui já ficou boa, mas é a primeira, né? Vamos experimentar outras, pra gente ver qual nós vamos escolher, tá? Ó, essa daqui não ficou legal não. Eu já isolo ela lá, tá? Vamos lá, vamos saber. Essa também ficou legal. Na verdade, quando a madeira é boa, né? A maioria das cabaças vai casar. vai dar certo, tá? Ó, ó, essa daqui ficou boa, hein? Então eu vou deixar ela já aqui de lado aqui. Essa daqui eu gostei dela, mas como eu tenho outras aqui, vou ver outras também. Vamos ver aqui, essa daqui que é o viola. Ó, viola ficou legal também. Ó, então vamos lá. Gostei do viola. Tem outra viola aqui. Não, essa daqui não. Essa eu não gostei. Tem essa daqui, ó. Essa daqui não gostei não. E tem uma viola chorona, que é uma viola bem pequena, bem aguda. Vamos ver ela. Ó, ela também ficou legal, viu? Ó, vamos ver aqui. Eu vou tocar aqui perto, é para o som sair bem pertinho, ó. Viola chorona. Mas aí eu gostei dessas outras aqui também, ó. Dessas duas aqui. Essa aqui é o médio. Vamos ver aqui o médio. Ó. Essa também ficou boa, hein? Ficou boa. Tem essa outra aqui também que tá uma viola, mas ela tá um pouco grave, mas eu gostei dela também, hein? Uma viola grave, tá? Deixar essa aqui, ó. Essa daqui é a média. Eu vou deixar essa aqui. Gostei da viola também, ficou legal. Só que a pessoa que me encomendou o berimbau, ela quer o berimbau médio. Então eu vou deixar essa cabaça aqui, que é a média, tá? Ficou entre o médio, viola chorona e a viola grave. Eu vou deixar essa aqui, ó. Pela questão de que a pessoa que me encomendou, ela quer o médio. E você, o que você acha? Qual que ficou legal? Fala aí. Comenta aí, deixa os comentários aí. Fala qual que você achou legal, tá? Então vamos lá. Próximo passo agora é eu gravar o nome aqui da pessoa que ela me pediu. E envernizar, beleza? Já estamos quase finalizando o trabalho, então segue o vídeo. Aí galera, ó, então agora aqui você vai dar a primeira mão de verniz. Esse verniz aqui é o que vai definir a cor final. Aqui eu passei o verniz incolor, onde que eu gravo o nome. Agora aqui esse é o verniz que vai dar a cor. Aqui também pode ser verniz incolor se você quiser, tá? Só que eu aconselho a vocês a dar duas mãos. Você dá uma hoje, quando secar você dá outra mão. Ou então, se você quiser, você pode passar a seladora, que é como se fosse uma primeira mão do verniz. Aí quando você vem com verniz, com a seladora, você só dá uma mão de verniz. Entendeu? Então galera, é isso aqui, ó. Vou fazendo aqui e já já eu te mostro o resultado final. Aguarde aí. Olha aí galera, ó. Vai ficar mais ou menos dessa maneira aqui, ó. Que é a primeira mão. Depois eu vou passar a segunda mão, que é a definitiva, que vai dar um brilho legal na madeira. E logo logo eu vou estar mostrando então o trabalho finalizado. Vou pintar a cabaça também com o mesmo verniz. E mostro para vocês o trabalho finalizado, beleza? Então aguardem aí que logo logo eu volto. Aí galera, esse é o resultado desse trabalho. Olha aqui os detalhes. E esse aqui vai gravado. E viva meu mestre. E foi a encomenda que uma pessoa me fez. E esse daqui vai para o exterior, tá? Não vai ficar aqui no Brasil, vai para fora. E esse daqui é o original, é o berimbau desmontável de 3 partes original. O verdadeiro, criado pelo Mestre Peixe. Desde 1995 que eu faço berimbau desmontável. E eu criei o berimbau desmontável pela necessidade de fazer uma viagem para o exterior. Tá? E para eu ter condições de transporte, pelo qual aqui você pode desmontar ele e levar na sua bagagem. Então galera, esse daqui é o único e verdadeiro. Ele foi feito do pau da goiaba, a madeira do pé da goiabeira. Então desde que eu entrei lá na mata para colher as partes até hoje, foi o resultado, foi esse aqui. Então essa madeira é excelente para fazer berimbau, tá? E volto a dizer, a única dificuldade é de você encontrar uma verga reta. Mas para fazer em 3 partes ele dá certinho, ó. Daquela madeira toda torta eu consegui deixar ela retinha, tá? Então galera, Se você tiver interesse em estar encomendando o berimbau, use aí o telefone do meu WhatsApp que vai aparecer no vídeo aí em algumas partes. Principalmente lá no, quando eu coloco o logo, tá? Aliás, se você tiver interesse em que o logo do seu grupo apareça aqui nos meus vídeos, é só você enviar uma foto no meu WhatsApp, que aparece no início do vídeo. Todos os meus vídeos têm logo, tá? Eu já coloquei mais de 1.500 logos até hoje. E se você tiver interesse, é só me mandar então. E galera, agora é a hora de você fazer algo pelo Mestre Peixe. Então estou pedindo para você, se não for inscrito ainda no meu canal, se inscreva. Deixe um comentário, curte, mete o dedo aqui ó, no sinalzinho positivo, ativa ele e compartilha esse vídeo com a sua galera. Quanto mais visualização o vídeo tiver, a plataforma do YouTube vai considerar um assunto relevante e vai colocar o vídeo lá em cima. Então toda vez que alguém fizer uma pesquisa sobre berimbau desmontável, vai aparecer em primeiro. Então é isso aí, a ajuda que eu peço para vocês, tá ok, galera? Então, um salve geral do Mestre Peixe, um abraço fraternal para todos vocês. Aí os mais de 13 mil seguidores que estão inscritos no meu canal até hoje. É vocês que me incentivam a estar arrumando conteúdo para vocês, tá ok, galera? Então vamos em frente e aguardem o próximo assunto.